Olá, minha gente linda, tudo bem com vocês? E olha que tá de volta com mais um Netsim. Eu já cheguei chegando, olha, sejam todos bem-vindos aqui no meu canal. E você, meu amor, que tá aqui pela primeira vez também, seja muito bem-vindo. Meu nome é Natália, eu sou dona desse canal lindo, maravilhoso. Você faz química? Diz aí pra mim nos comentários, você faz uso de qualquer produto químico? Seja progressiva, tintura, tonalizante, enê, como eu. Pra quem não sabe, até aqui eu sou enezada, daqui pra cá progressivada, tá, gente? Então eu tô nessa transição aí. Se você faz qualquer tipo de uso de química, esse vídeo aqui, ele é especialmente pra você. Porque nós, principalmente eu na parte enezada, até pra você que descolore o cabelo, a gente sabe que a descoloração também, ela agride muito o fio do cabelo, né? As loiras aí vão saber entender bem que o cuidado, ele é redobrado. É uma coisa assim, gente, né? Que a gente chega e chora, né? Ser loira é caro, custa caro. E pra mim que tô na fase de retoque de enê na raiz, e eu passo enê aí a cada 3 dias até eu conseguir alisar, minha raiz já tá bem ondulada, já tá assim, sem volume, tô chegando lá, tem que ter máscara de tratamento. E não pode ser condicionamento, tá? Toda vez que você vai fazer uma química, você tem que estar com um tratamento poderoso, tanto antes quanto depois, tá? E não é qualquer máscara que vai conseguir dar conta de repor a massa do seu cabelo, de dar força pro seu cabelo, de dar aquele corpo. Por mais que você seja igual a mim, cabelo fino, geneticamente meu cabelo é fino, geneticamente meu cabelo cresce devagar. Gente, ele é um sem volume. Tá? O enê, agora que eu tô começando a usar, pode ver que ele já tá começando a engrossar a minha raiz de novo, né? Toda vez que eu volto o meu retoque de enê, eu já percebi que o meu cabelo começa a ficar mais grosso. É natural. Embora que as pontas, ó, tá bem mais fininhas, tá? O meu cabelo aqui, ó, gente, ó, ele tá vindo aqui, só que eu preciso tirar a ponta. Como eu não quero tirar as pontas, vocês vão me ver longos meses aqui com esses cachos aqui nas pontas, pra gente disfarçar, né, a bagaceira das pontas até eu resolver. Vou tirar as pontas do meu cabelo, né? Aí a gente resolve ir pra frente. Então eu separei 4 máscaras aqui, poderosas. Gente, quando a gente fala de poder de tratamento, às vezes não pode se importar muito com o preço, tá? É claro que eu trouxe um meio termo pra lá, um meio termo pra cá, médio, barato, caro, mas que realmente a gente não olhe para esse fator, que a gente olha para o fator de caramba, eu vou usar máscara e o meu cabelo é com química e vai dar certo, sabe? Aquela máscara realmente poderosa para quem tem cabelo com química. Vai fazer? Usa. Depois que fez, usa, meu amor, e seu cabelo vai ficar saudável. Então já peço o seu like aqui, gente. Deixa o seu gostei. É muito importante para essa sua blogueira linda, maravilhosa, que eu sei que você ama. Deixa sua mãozinha para cima e, é claro, também se inscreva aqui no canal. Já clica inscrever-se debaixo do vídeo. Vai aparecer um sino. Ativa ele para tu não perder nenhuma novidade. Combinado, minha gente linda? Você e eu forever. Vambora. Vamos falar de coisa boa. Olha, todas essas máscaras que eu vou mostrar aqui, eu já conheço. Eu quero começar com uma que é topzona. Top, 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 top. Gente, é essa bonitona aqui da ProHAL, que é a ProBoo Fiber. Ela é uma máscara reconstrutora. Olha como é que ela é toda linda. Tem resenha dela aqui no canal. E ela é uma máscara reconstrutora embelezadora. Quem viu a resenha viu como ficou meu cabelo e ficou apaixonada nessa máscara, tá? Ela tem 19 aminoácidos. Como assim, Nath? Todas aquelas isinas, lisina, prolina, queratina, fenilalanina, treonina. Gente, tá nessa máscara. 19 aminoácidos. Ela também tem a fibra do bambu, que vai fortalecer esse fio do cabelo, de pantenol, que vai trazer um pouco da pegada de hidratação, e a manteiga de karité, que vai trazer também uma reposiçãozinha de aminoácidos, porém mais voltada para nutrição, tá? Então ela promete uma reconstrução intensa, e sim, ela funciona. Ela promete reposição proteica, sim, ela tem essa reposição, e ela promete ter uma ação anti-quebra. Então, para você que tá com quebra capilar, é uma boa pedida. Deixa eu mostrar para vocês como é que ela é por dentro. Ela tem uns
Não sei se vocês vão conseguirem ver, tá vendo, ó? Pontinhos vermelhos e uns pontinhos brancos, olha, que dá pra ver. Vermelhos e verde, na verdade. O que que são esses pontinhos? São vitamina C pro cabelo, que vai trazer essa ação antioxidante, tá também muito bacana. Você encontra essa bonitona no site da ProHal. Tem meu cupom de desconto que você pode adquirir aí com desconto para sua região. Então vale a pena essa bonitona, gente. Realmente eu tô indicando porque eu gosto, tá? Ela é muito top. Então para você que faz química, ProBu Fiber da ProHal Cosmetics. E a próxima, gente, que eu quero mostrar para vocês, cadê? É uma que assim, como é que eu não sei que eu falo por você, não. Ela é baratinha, foi o que eu falei pra vocês. Eu vou assim, barato, caro, caro, barato. Ela é barata, ela é fácil de achar, ela é acessível, né? Vou dizer assim, ela é acessível. Você pode achar ela em alguma loja de cosméticos, tanto quanto pelo site que vai aparecer aqui pra vocês. Tá vendo essa máscara aqui? Da Belly Hair, explosão de brilho. Gente, olha. Eu lembro que na semana que eu experimentei ela pela primeira vez, ó, tem um tempo, tem meses, o meu cabelo já tinha vindo de umas etapas de reconstrução, né? E eu pensei, com certeza essa máscara, ela tá dizendo que é de reconstrução, mas ela deve ser condicionante. Lavei meu cabelo, usei, gente. Pra quê, né? Pra quê? Eu não imaginava que ela seria tão potente, tão poderosa. Falei, caramba, que isso? Eu fiquei chocada, gente. Essa máscara aqui, logo na embalagem, vem dizendo assim, ó, máscara de hidratação. Porém, você vira aquilo aqui de ladinho, quase que não sai. Aqui tá escrito assim, ideal para reconstrução do cronograma. Ela vem pérolas de caviar e vinagre de hibisco. Aí você me pergunta, Nath, ela é condicionante? Não. Ela é tratamento. E não é tratamento pequeno, não, gente. É tratamento. Ela é pancada, ela é poderosa. Então, vai fazer química, cara, tenha ela. Você vai sentir teu cabelo reconstruído, você vai sentir corpo no seu cabelo e muito brilho mesmo. É por isso que ela fala até que é explosão de brilho. Você vai achar no site da Belly Hair, que é esse site tudo que eu amo. E a gente também tem cupom de desconto lá para você conhecer essa gatona aqui, gente. Olha. A única coisa que eu ainda não usei foi o kit completo. Eu tô doida pra usar o kit completo que agora a gente tem aqui. E vou ainda resenhar pra vocês. Que bonitinha. Ai, gente, ela é toda geleia, sabe? Olha que coisa bonita. Ai, muito linda. Então tá aqui essa dica pra você, super bacana, de uma máscara assim também, bem reconstrutora, tá, gente? Super indico. E a próxima. Vamos pro caro agora? Posso arrancar um rim teu? Pode vender ele agora? Vamos lá. Ah, não é pra tanto não, mas assim, é caro. Vamos lá. Gente. All Soft Redken. Pensa num poder, luxo e sedução. Gente, essa máscara aqui, All Soft, ela é pra cabelos secos, tá? E quando eu falo pro cabelo seco, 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 igual o deserto Saara. Quebradiço, tá? Com quebra, meu amor. Tá aqui, tá? Ela é claro que ela tem uma tecnologia bem maior do que essas duas máscaras que eu te mostrei, mas eu sempre preciso trazer de tudo, de todos os bolsos aqui, porque vai que um dia aí você consegue comprar ou você já tá com o dinheiro e vai poder fazer o seu investimento, tá, gente? Ela aqui, eu não lembro se já tem resenha dela, mas deve ter. Porque eu lembro de ter usado ela 15 minutos e o meu cabelo como é que é? Teve o efeito rebote. Sério, gente. Porque foi demais pro meu cabelo. Ela é muito potente, tá? Eu não tô muito lembrada. Deixa eu ver. Ah, sim, ela tem o óleo de argan e ômega 6, tá? Aí você pensa, só tem isso? Meu amor, tu não sabe o poder que ela tem. A tecnologia com que é feita é outra, sabe? A concentração do ativo que tem aqui é outro. Aí tu pensa, o óleo de argan, ele não é nutritivo, Nath? Sim, é nutritivo. Mas dependendo da concentração que ele vir na máscara, ele vai se tornar um óleo reparador, ou seja, reconstrutor. Então, pode crer no que eu tô te falando.
3 minutos que isso aqui no meu cabelo é suficiente para ele deixar forte, bonito e poderoso, tá? Então tá aqui essa gatona, tá bom, gente? Eu não lembro onde eu comprei, eu sei que eu comprei, paguei cento e pancada. E ela é um tipo de máscara que tu usa e parece que não usou. Usa, parece que não usou. Ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Vocês querem resenha? Eu tenho o shampoo e tenho a máscara. O que vocês acham da Nath trazer resenha de uma bonitona assim? Cara, vou trazer resenha pra vocês. Pronto. Vou trazer resenha. Bonitona, gente. Super indico pra vocês. A última máscara de tratamento poderoso pra quem tem um cabelo com química. Vai ser fácil também de você achar. Só você caçar uma revendedora Natura ou ir no site, gente, que é essa máscara aqui. A máscara de Murumuru. Sério. Ela vem dizendo já na capa dela que ela é uma máscara de reconstrução do fio, tá? E eu pensei, pô, Murumuru e reconstrução? Nada a ver. Botei pra usar. Ó, encharquei meu cabelo de produto. Meu irmão, tem noção? O tanto que isso reconstruiu meu cabelo chegou a pesar. Eu falei, caramba, não sabia que era tão boa. E aí depois passou um tempo, tive que dar um tempinho de tratamento, só comecei a usar condicionador. Quando eu usei, aí eu falei, é, realmente, ela é top das galáxias, gente. A manteiga de murumuru que vem nela é o mesmo fato que eu falo do óleo de argan, dependendo da concentração, o que que ela vai fazer? Vai reconstruir. E aqui vem dizendo que a máscara penetra na fibra capilar, diminui a porosidade do fio, tratando os danos e formando um escudo protetor. Deixa me ver se vem mais alguma coisa além da manteiga de murumuru, gente. Não lembro, não lembro. Mas tem resenha dela aqui no canal. Vale a pena você conferir. A única coisa que eu não gosto muito é do cheiro. Mas fazer o quê, né? Paciência. Ela tem cheiro de mato. Mato. Mas é porque é Ecos Natura, né, gente? Então, assim, é sobre isso. Aqui. Mas é um cheiro também que não fica no cabelo. Olha como é que ela é toda poderosa. Então é fácil de você achar em alguma revista ou algum site mesmo da Natura. Super indico, ela é uma máscara muito poderosa para o tratamento do seu cabelo com química, tá? Bom, amores, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like aqui pra mim, tá bom? Um beijo lindo nesse teu coração. Fiquem com Deus e até a próxima.